querer decidir, é o proceder. Você vai perder, o rap não tá pra você. Eu vou te gastar aqui esse R.A.P. E tá ligado, Johnny? PQP, VSF. Puta que pariu, tu não tem peito pra falar que representa o Brasil. Foi, seu barbeiro era quem? Pai de dois? Maneiro, hein? Aí, ó. Aquele pique, ó. Aí, tu pode buscar, isso é um exemplo. Eu deixei você aqui, rimar que não perde pro próprio tempo. Se ligou, meu mano, eu vou te gastar. A não sabia, sabia que tu não sabia rimar. Otário, meu quadro quebra a língua. É desse jeito que eu mato. E isso lá não é perigo. Aí, meu amor, eu não tô de sacanagem. Tu tava perdido na minha área, por isso dinheiro com a passagem. Mas aí, aqui é realidade. Eu vou te gastar, meu mano, a dor tem humildade. Mano, eu rimo aqui, eu vou ser média. É você, não gosta, eu vou te limar essa parte. Falei, maldito, isso é de inveja. Se liga, meu mano, eu sou em Snoop Dogg. Você usou até a punchline do blog. Por que isso vai ser você a tua existência? Tão fracassado, não pode improvisar, não tem eficiência. Aí, esse é o proceder. Aprendi que isso foi técnica.